O que faz o Motorola Moto G100 ser uma máquina? Fica comigo até o final desse vídeo aqui, porque nesse vídeo você vai saber o que faz o Motorola Moto G100 ser uma máquina. Lembrando que isso aqui é apenas a minha opinião, e lembrando também que você não vai ouvir aqui a ficha técnica. O que faz o Motorola Moto G100 ser uma máquina? É por causa do 5G que ele carrega? Não, não é por causa disso não. Mas olha só, vamos começar então. Vamos começar pela sua bateria. Bateria, nossa, eu achei essa bateria incrível. Não tem como um smartphone com uma bateria dessa não ser uma máquina. Bateria 5.000 mAh é a bateria que esse smartphone carrega. 5.000 mAh é a bateria que ele carrega, então é sensacional. Vamos lá então a câmera, as câmeras, porque eu vou falar as câmeras, porque carrega três câmeras na traseira. Olha só a resolução desse smartphone, 9.238 por 6.928 pixels. Uma câmera 64 megapixels, mais uma de 16 e mais uma de 2. A frontal de 16 megapixels, então é show. Olha só, esse detalhe aqui faz o Motorola Moto G100 ser uma máquina. Lembrando que esse smartphone grava vídeos em 4K, outro detalhe que faz ele ser uma máquina. Nossa, é show. Olha só a tela desse smartphone, carrega uma tela de 6.7 polegadas, com resolução de 2520 por 1080 pixels. Sensacional. Outro detalhe também que faz ele ser uma máquina é porque ele carrega o Android 11. Não, não é isso não. Vamos lá, o detalhe top, o detalhe chave. Olha só a memória desse smartphone, carrega uma memória de 256 GB. Nossa, é show. 256 GB. Olha só a RAM, 12 GB de RAM. Essa aqui é o ponto chave, é esse aqui que é o ponto que faz ele ser uma das melhores máquinas. 12 GB de RAM é show, é top. 12 GB de RAM com 256 GB, top, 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 top. Já vou até finalizar o vídeo aqui.